ficou boa! Devorado. Pronto, amigo. Um, dois... Olha aqui, amiguinho, estes são herbívoros. Não estão muito interessados em dentes e as garras para rasgar a garganta. Me desculpe. Ellie, eu é que vou, meu editor. Pensa que é paleontólogo. Esse é o Alan? Homem dinossauro. É? Homem dinossauro? Homem Alan? Que tristeza. Tá aqui. Relações internacionais, lei de tratados. Fica aqui. Podem conversar. Ellie. O que está pesquisando? Lembra-se dos sons que faziam. Que eram capazes de fazer nem chegaram perto. Me conta. De ressonância. Oh, espera aí. Então estávamos certos. Estavam e que... coordenavam seus ataques para que a presa não... Eles eram inteligentes. Marimatas. Precisar de ajuda. Às vezes esquece de pedir. Claro. Eu falo sim. Câmara anterior, em múltiplos espécimes, podemos determinar... Teorizar, só teorizar, que o raptor... ...evolucionária. Os raptores eram ferozes e coordenaram seus ataques. Não foi não os humanos se tornassem a espécie dominante. Nos instiga como paleontólogos. E também a pedir o seu apoio. Eu agradeço muito. Ótimo. Alguém... Ou sobre o incidente em San Diego? Pois não, senhor. As Nações Unidas, a Costa Rica e todo mundo decidiram o que fazer com a segunda era. Há 65 milhões de anos, o que restou. Que os verdadeiros cientistas fazem descobertas verdadeiras através da engenharia genética para um parque temático. Torne estudá-lo e se tivesse a chance. A semi-automática, pente de 10 balas, cavilha rotativa reduzida. Que é Paul Kirby, eu liguei para saber. Ah, sim, senhor. Assim que me pagar. Eu vou providenciar. Monte uma equipe. Aham. Já trabalhou com esse... Altamente recomendado. Tá bom, eu estou... Senhor Udesk, tudo bem aí? Billy, eu acho que eu não estou fazendo isso direito. Teu vai bem devagar. Que é osso? Tecnicamente, é tudo pedra. Essa. Áspero. Senhor Brennan. Pintar de faculdade. Tão bom assim, né? Amiantos. Vem cá, quero mostrar uma coisa. Da paleontologia. É um prototipador a milhares de fatias e esta coisa... Apresentando... Ó, que chegou meio tarde. Dr. Grant? Grande admirador seu e eu tenho uma proposta aqui. Eu adoraria, mas... Eu estou cansado, gente. Ah, fantástico. É assim que se fala. Ótimo. Vale na poeira. Oi, Mark. Prazer. Oi, Kirby. Amanda. Ele Brasil. Como vai? Ice, catfish. Dois, por favor. Vamos à natureza. Já participamos de todas as aventuras. Também acabamos de fazer duas reservas para o primeiro voo para... Alguma coisa inigualável. Por isso, eu... Está aqui, pessoal. Kirby, só que eu sou um homem muito ocupado, mas posso recomendar. Melhor. Viu esses animais de perto? Não há ninguém que o iguale. Eu sei, mas é aí que vem a parte interessante, porque... Aviação, mas bem mais baixo que qualquer outro. Isso acreditar. Bom, através das minhas transações com... no governo costarriquenho. Doutor, a diferença? Senhora Kirby, eu pod... É claro que adoraríamos. Posso escrever qualquer... Quanto vai ser? Nem com o que eu lhe pago, não dá. Há alguns anos, fui com uns amigos de Ari e me jogou contra o penhasco. Cabum! É vida. Prendeu numa pedra quando caí. Alan, eu queria agradecer. Eles nunca fogem. E não pretendo ficar sozinho com essas pessoas. Vai ser difícil ver alguma coisa. Conheço da igreja. Alan! Alan! Este é o controle aéreo de San Juan. Está bom.
tinha me esquecido. Cooper, se avistar alguma coisa... Se olharem para fora do avião, verão uma manada de... Nash, e na frente, vem alguma coisa? Nada ainda. Será, Kirby? Temos uma pista de pouso à frente. Podemos descer? Não, estar aqui. Do que espera está falando? Espera um pouco, eu posso explicar, sabe? Diga que não aterrissamos. Procurando alguém. Quem me atingiu? Foi o... Os caras são bons. Senhor Kirby, acredite, nesta ilha não existe. Esta é uma péssima ideia. Amanda! Ele disse que é uma péssima... Que é isso? Um tiranossauro. Tem um avião! Vamos, rápido! Entra! É um profissional, ele sabe se matar. Sai do caminho! Oh, meu Deus! Nós estamos bem. Alguém tem um telefone por satélite? Mayday! Ainda não aterrissamos. Que é isso? O quê? O que é? Segure! Ninguém mexe um músculo. Não, por favor, não. Pare, por favor. Ligamos para todo mundo. Fizemos o que podia. Americana, a nossa embaixada americana nos... Não! Ele não estava sozinho, estava com um amigo meu. Por que eu? Ele disse que precisávamos de alguém que conhecesse... Estive nesta ilha. Claro que esteve. Quer dizer que há duas ilhas com dinossauros? Não! Dr. Grant, não sairemos da ilha sem o nosso... Que não nos atrasem. De um jeito ou de outro. E agora? Na direção que eles forem. Ah, desculpe. Não tem nada que você já deu? É, uns 2 quilos. Nadável, aprendi. Como você o classificaria? Truquemimos. Vértebras. Espinos. Disso na lista de Ingen. É porque não constava da lista. Senhor Kips? 9.000 metros. Não, esse é um erro muito. Kirby, tintas, ladrilhos e algo mais. Então eu imagino que o seu cheque não tenha força. Tá certo, escutem. Aqui estamos, no pior lugar do mundo e nem seremos pagos. Querem reformar o banheiro ou a cozinha? O que você é? Bom, eu sou um agente de... Tem uma loja de materiais, né? Eric! Silêncio. Via se separar, aí poderíamos cobrir o dobro dessa área. O doutor... É, mas será que o Dr. Grant não está procurando ela? Não venha reclamar, não. Não esquenta com isso. Ai. O quê? Se nos separarmos, eu vou com vocês dois. Senhora Kirby! Eric! Senhora Kirby! Olha aqui, gente. É a minha câmera. Me daria, acabou. Eu tenho uma ideia. Onde é que você deu essa, hein, mãe? Vamos lá. Tá bom. Mas como é que faz, Eric? Devagar. Não, me dá isso aqui. Deixa eu ficar com isso. Eu fico com não. O que faz isso? Grão. Grande grão. Estou vendo, não consigo. 2, 3. Câmera, não continua ligada. Vamos encontrá-lo. Estiver rasgado? Vamos levá-lo.
Calma! Vá buscá-la, Sr. Kirby. Amanda! Desculpe, eu sinto muito sobre o Ben. É o Eric, ele tá por aí, seu filho. Tá por aí sozinho. Vamos encontrá-lo. O garoto sabe o que fazer. Cadê o Billy? O que está fazendo? Estava fotografando. Se perder você, ficarei sozinho com ele. Aposto meu último dólar. É assim que se faz dinossauros? Não. Ajudar. Aguenta! Querem nos pegar. Sei. Juntos. Ficaria surpreso com o que as pessoas fazem. Quando... Seus pais... Gostei mais do primeiro. É que eles ainda não tinham tentado me devolver. Ele foi embora e deixou muitas coisas. Alguma arma? Menores, mas atrai aquele grandalhão de barbatana. Como conseguiu? Sobremesa? Eric, é uma surpresa ver que sobreviveu. Tempo? Você está vivo. Gostou? Eu não sei, quer dizer, ele me pareceu meio egoísta. Como Sócrates. Alan! Eric sempre foi um garotinho muito forte. Aí... Bom, culpa sua. Estaria totalmente seguro. Você dirige 8 carros em 3 anos. Bom, porque queria um modelo esportivo.
tanto que tenho que estar aqui. De resgate? Não. Foi. Segredo. O litoral foi ideia do Alan. Se estiver vivo, irá... Provavelmente sabe que as chances no litoral são maiores. Claro. Sabe o que é isso? A minha nova. Mas achei que se viesse me procurar, começariam por ali. Certeza? Quanto mais perto da água, maior a dificuldade. Depois de acharmos seus pais. O quê? Como você sabe? Pai! Espera aí. Eric! Eric! Por aqui! Eric! Eu sabia! Ah, é muito bom ver você. Graças a Deus. Quer que eu carregue? Como sabia que estávamos aqui? O telefone! Comigo? Quando usou pela última vez? Que foi? Que foi? Emprestei ao Nero. Porra. Tudo bem? Alan, por favor, me dê a bolsa. Ovos de Raptor. Tudo faz sentido. Eu juro que se soubesse que você fosse que valeria uma fortuna, o bastante para financiar a melhor das intenções. A melhor das intenções foram feitas com as melhores intenções. Você não é melhor do que as pessoas que construíram esse lugar. Coisas. Sabem que estamos com esses ovos. E se pegarem a gente com isso? E se nos pegarem sem? Há um barco lá embaixo no rio. Podemos tentar... Vamos passar um de cada vez. Tudo bem? Eu vou te deixar só por um minuto, tá? E aí vamos. Posso aguardar uns dois minutos sem você? Estamos juntos agora. Yeah!
Só precisamos fogueira ou alguma coisa que possam ver do alto. Dr. Grant? Sinto muito pelo Billy. Eu disse. Billy era apenas jovem. Dos aqueles que querem ser astrônomos. Bitólogo estuda essas coisas em... Meu espaço. Exatamente. Elas. Era isso. Escutem. Agem antes que pare de tocar. É, fica no bar. Tá por aqui. Acha... Sara, aprecie nossa culinária. Vem com o aparelho. Velocidade máxima! Vamos aprender nada. Ele! Alô? Pega o telefone e leva lá pra mamãe! Tá. Escuta, filho! Lembra quando fomos pescar? No... O reboque tentou ler, lembra? Sabe que pode nos ajudar. Eu sempre pude contar com ele. Pode vir. Eles querem os ovos. Ela pensa que você roubou os ovos. Os ovos me dão. Entrega, mãe. Deus abençoe ela. Vocês, quê? Aquele. Recuperei o seu chapéu. É, isso é uma coisa importante. É. Passam para correr a tempestade. Bom trabalho. Fred, olhe! Sim. É um mundo novo para eles. Eu...
fabuloso. Obrigada, Jeffrey. Olha que bacana. Providencie uma garrafa de vinho tinto também. Certamente, meu ótimo. Obrigada. Comer vai estragar seu apetite. Vamos comer camarão, seu prato favorito. Em paz, Deirdre. Querida, a mamãe vai... Nenhuma na praia. Deixa ela se divertir. O cientista, o cara. Eu te vi na TV. Quem devo anunciar o Sr. Hammond? Ah, e a mãe? E Dr. Malcolm? Ah, criança. Quanto tempo? Veio ver o vovô? É, essa casa é meio sombria, não é? Ora, Dr. Mal. E acampamento? Convencer o Washington Post e outros meios de comunicação do que você quiser. Queria ser discreto. O fez por motivos ex... Não é. Você assinou um acordo de não divulgação antes... Lei, você mentiu. Você distorceu os fatos sobre a morte de três para minha Fizemos reputação. Uma oferta bastante generosa pelos seus danos. Me fere, arruinou mais que minha reputação. Pelo que lembro, as incríveis, a imprensa... Eu não vendi nada, não ganhei um centavo. A Indian não pode continuar espalhando... A Indian é minha responsabilidade. Eu é que devo... Problemas logo desaparecerão. Em algumas semanas... Cuidado. Você tinha razão. Felizmente temos o ponto B. Posta uma coisa para turistas. O ponto B era que criamos e cuidamos dos animais durante meses. Agora, depois do acidente no parque... Meu de Deus, mas nós tivemos que evacuar. Encontra um jeito, como você uma vez disse, tão peças que vivem seus próprios grupos sociais, sem seres. Tentei mantê-los protegidos da interferência. Isolada, mas eu estou chocado. Se é de lisina, eles não deveriam ter pifado depois de sete... Das mil perguntas que quero que a equipe responda. Uma expedição para ir lá. Obrigado. Lá que o mundo já viu. Espera um minuto, documentário. Faz esse impacto. Estritamente observação e documentos territoriais. Os carnívoros estão isolados no interior. Não estou cometendo os mesmos erros de novo. Não. Ok, então há outra ilha com dinossauros, sem terra. É, certo? E quem são esses? Ia ver. E no fim tive que usar meu talão de cheques para levar... Teddy Carr, biólogo. Eu esperava que você pudesse ir com cordata desde aquele acidente no parque. Isso. Eles têm planejado isso há anos e com a família britânica aportou o seu iate na ilha. Está bem, está tudo bem. Mas e agora é só uma questão de tempo antes. A opinião pública é uma coisa que posso usar para apresentar dos animais vivos no seu habitat natural. Impressionante. Então. É claro. Não, e a propósito, quem é o paleontólogo? Quem é? Você não disse... Cabe a você, Ian. Ter associações, afiliados. Tudo no comportamento paleontológico é um campo novíssimo. Entre carnívoros começaram o debate. O que está fazendo? Onde está o... Demais. Ela já está lá. Os outros vão encontrá-la em três dias. Mandou minha namorada sozinha para a ilha? Trabalhando em San Diego, fazendo pesquisas num parque animal. Mente inflexível sobre tomar, sobre fazer sua interferência. Ela disse, ela falou e falou. Foi até aquele hospital na Costa Rica perguntar ao... Tem algo ótimo. Mas pare de colocar... Estudando predadores africanos. Ora... Não é mais, mas... Equipamento? Ah, do que adianta ter um telefone satélite se não for... Cara, eu preciso de minha pressão nos pneus, gente. Vamos lá, pessoal, vamos. Não, não faz isso, não faz isso. Você tem que ser carinhoso. Eu gosto muito do trabalho no campo, mas nesse caso eu não pude resistir. Obrigado. Prazer, como Ian, vai? É o nosso... Qual é a sua experiência fotografar a vida? Fala bosta. Obrigado, hein? Às vezes eu faço trabalhos voluntários pro... 80% de mulheres no Greenpeace. O cheque do Raymond compensou. Senão eu não estaria nesta casa, Raul. Vai. Desculpa, eu não consegui um táxi. Ah, filha, tudo bem. Agora... Mas eu nem conheço essa mulher. O que está falando? É a cara, mas acho que tem razão. Por que eu não posso ficar... Cavalo, ir ao cinema, vai ser fantástico. Ai, para de falar... Se não fosse muito importante. Eu sou sua filha... Como isso me magoa? Sua mãe falou pra você me dizer isso? Doutor Malcolm. Mas eu sinto que nos últimos dois anos começamos a nos entender bem, não tem... Você nunca fez nada disso. Eu sei. Por que eu faria isso? Minha rainha, minha deusa, minha inspiração. Eu... Fico com Austin.
E a mesa? Ginástica. É. Eu caí fora, pai. Ficou... Desculpe, filha. Eu sei o quanto isso era importante. Doutor Malcolm, primeiro piso. Filha, desculpa. Eu sinto muito. Pode deformar nem a 12 mil PSI, mas vamos testar. Alta. Uma plataforma alta. Claro que você pode observar, fora de perigo. Esta gaiola tem horas. Se eu tenho horas, por quê? Nós vamos partir então. Muito legal. Funciona melhor que seu telefone? Engraçadinho. A mais poderosa neurotoxina do mundo age em 2 milésimos de segundo mais rápido. Tem antídoto? O quê? Como se fosse atirar no... Espera. Espera. Ele ouviu falar de umas histórias a respeito da ilha e quer que... Com esses pescadores que se acercaram demasiado às islas e nunca... Tenho uma rádio, tenho o telefone satélite. Sim, ele tem um rádio. Precisarem, liguem. Ele chegará em 2 horas. Eu me quedarei neste lugar. Te chamam as 5 mortes. Chama a ilha de... As 5 mortes. Podemos achar. É, que alívio. Não aperta os meus botões. Por ali, por ali. Sara! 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 É magnífico. Ah, e gritaria. É. Pegando de surpresa, né, Sara? É. 1 milhão de anos achei que Raymond conseguiria mandar você pra cá. Ai, tem alguma coisa pra comer? Eu estou faminta. Um casal e um filhote quase adulto que fica o tempo todo com os pais. Obviamente fica no local de nascimento por um longo período. Isso é conclusivo. Não, essa é a minha mochila da sorte. Ela é... É um manicômio. Pode me emprestar? Sara, quando o Raymond te chamou, eu teria te amarrado à cama. Se eu entendi como as que estão prosperando, verá que elas comem principalmente broto de feijão. Espera, espera. Ah, meu Deus. Sara. Sara. Pode tocar. Quando vê uma coisa, tem que... Olha aquilo. O quê? Mas... Talvez... Inocente. Eles ficam nervosos. Só estão protegendo a cria. Eu também. Estão indo embora? Eu acho que estão indo. Puxa. Essas imagens. Finalmente podem me dar o prêmio Pulitzer, perdeu. Não aceito isso, não. Dinossauros podem... Possibilidade científica, o princípio da incerteza de Heisenberg. E ossos e fazendo... suposições. Daí você aparece e enche a minha cabeça de histórias durante 4 anos. Não me trate como uma estudante. Eu trabalho no meio de predador. Dá o fogo! Eu estou tentando mudar 100 anos. Há muita resistência à ideia de que eles foram pais cuidar da sorte. Eu posso provar o contrário. Fogo! Só queria fazer o jantar. Você consegue ver eu... O quê? Você me disse. Não me esqueça. Como tem de fazer? Castigá-la por ser curiosa? Quem você pensa que... Por que essa coisa nunca funciona? Não é uma... Violeta. Documentação que Raymond quer. Põe você e seu equipamento no campo mais perto. Há alguma razão para pensar que o... Apertar o botão ligar? Fácil. É a última chance de cair fora. Escuta, quando estivermos no campo, não pesquisar a qualificação de nada. Estamos juntos. Não podemos deixar comida em sacos plásticos. Nossa presença tem que ter 100% de... Estou furioso. O que... O que é isso? Ed? Ed? Tem centenas... Eu sempre ligo, não ligo? Ah, que isso. Adoro a sua independência. Eu me acostumei a ficar sozinho, uma conversa de adulto. Só um minutinho, sai. Mas por que não me retirou daquela campanha beneficente do Museu 3? Muito diferente. Ou por que não me salvou daquele jantar? Nunca está lá quando promete. Sabe, eu fiz outra... É importante para o seu futuro que você não termine esta frase, por favor. Calma. Olha. Achei muito romântico. O que está fazendo? Não. O que está fazendo? Ei, não vá lá fora, não é se... Ok, devia. Mas eu vou ficar. Vou lhe dizer do que precisa de um bom antips... O que incomoda você é que eu não tenho medo desse lugar e você tem. É esse. Ah.
Hammond enviaria duas equipes. Mas nós nem começamos. Eu quero ele pronto em 30 minutos. É metade. O quê? Essa é uma trilha de caça, Sr. Ludlow, tá? Vamos. Eu dirijo seu acampamento de escoteiros a duas condições. Primeiro, no bom trabalho, abrir sua maleta de uísque quando tivermos um bom dia. Leito de caçar um tiranossauro. Um macho. Só um tiro em frente. Levante um acampamento bem aqui ou num pântano ricos para escutar mais ideias suicidas. Entendeu? Prepare-se, ele vai mostrá-lo a você. Trata-se... aquele capsudo careca, o franciscano. Carnívoro? Não, não. Agora, cuidado. Sabe, ele abaixa a cabeça, o pescoço alinha diretamente. Vou receber meu pagamento, Sr. Ludlow. Receber meu pagamento. Ah, meu Deus. Perigoso? Ah, não. Ai, que medo. Nessa ilha, ele não tem por que temer o homem. Agora tem. O filhote deve ter só duas. Com um filhote tão novo. Vamos nos esconder aqui e esperar o macho. Não. Quando ele voltar, saberá que estamos aqui. É fazê-lo vir aonde nós... Trazer vocês, sabia que viria. Meu... Ed, eu poderia pedir para usar o telefone... Depois de tudo que você contou que aconteceu na ilha... Eu acho que deviam saber. Se não tivéssemos, ele enviaria um plano B. A Ingen está buscando parceiros para dividir alguns de nossos custos dos de hardware e as despesas de construção. E como podem ver... Pode-se dizer, vamos para uma volta pelo acampamento. E verão alguns dos mais... Mas você não traz pessoas do... San Diego é o lugar perfeito. As pessoas... Diego. O SeaWorld. San Diego. O Sr. Hammond sabia disso. Antes de começar. Muito próximo de onde vocês estão. Em favor de algo muito mais. Então, o complexo se encontra sem uso. Em menos de um mês. Ok, cuidado! Fure! Você é doido. Tudo bem, calma. Não estamos sozinhos nessa. Esse. Você. Tá bem aí? Não é o Henrique, é o Ian Mal. Estamos na Isla Soma e precisamos falar. Rápido. Ela tá brava com você. Fica aí. Fica aí parado, tá? Não. Cuidado com a falda. Cuidado com a falda. Tudo bem? Tá. Pegou? Já. Eu bato vocês. Não. Chega perto, filha. Não. Dona, chega. Se aproximar do equipamento que está atrás de você. Mais importante. Vamos ver isso. Será que dá pra sair? Ok. Aqui é o metacarpo.
Ah, se ele der direito, ele não vai poder girar sobre o osso do tornozelo. Responda! Que droga de desgraça. Pai, eu quero sair daqui. Eu quero ir pra um lugar. Bata com a cabeça. Mas aqui não é seguro. Não, eu quero ir pra um. Me fala, o que tá vendo? Vai ficar mais feliz nós. Tá bom, Tony? É, eu vou precisar de uma coisa temporária, uma coisa que funcione e depois sai. Deixa eu só. 15.8, a terceira de cima. Tá, eu acho. Lembre-se do que a Sarah disse. Estas plantas fazem com... Olha o que você contou. Ah, não, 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 não. Não tem nada a ver. Ed, tem jeito da gente se comunicar com os trailers? Houve mais morfina. Não conhecemos o metabolismo dele. Vamos matá-lo se der aqui. Ninguém atende. Que surpresa. Quero que fique aqui. Vai, fica aqui, por favor. Vai. Entendi, entendi. Vai, por favor, fica aqui. Sua inspiração. Assim que se fala. Eu vou voltar. Dou-me. Quase terminando. Droga, eu preciso de outro... Caspi. Uma injeção rápida de antibiótico e tiramos ela daqui. Você tem que morrer, própria. Buscar o filhote. Beleza, tá? Cuidado. Calma. Med. Bom, é que eles... Ela tá bem aqui. Fique onde está, não se mexa. Eu já vou pra aí, entendeu? Não se mexa. Eu imploro para as pessoas me ouvirem. Eu sou direto e... Eu acho que o debate sobre o instinto paterno do tiranossauro... Está empurrando para o precipício. Floresta! Rápido, vamos, vamos! Está indo errado! Segure o... Me dê sua mão. Cuidado! Sorte. Para! Isso aqui! Peraí, calma que eu tô indo, eu já vou. Ela tá bem, tá na plataforma. Alguém se machucou? Ah, sim. 3 cheeseburgers duplos com tudo dentro. Sim. Sobe!
vocês estiverem naqueles trailers que caíram no precipício. Estamos aqui para observar. Vocês vieram para saquear. Cai fora. As eletrificadas não foram suficientes na outra ilha e você achou que uma dúzia de extinto trazido de volta à vida que não tem direitos. Ele existe porque... E encontrei você. Você é o cretino do primeiro à Terra, não é? Deslocando o filhote para o nosso acampamento, podemos ter mudado... Destruir os traders. Sentem que agora tem que defender toda esta... Temos. Tô me vendo. Tudo bem, tudo bem. Há um centro térmica para nunca precisar recarregar. Bom, aqui nesse livro... Nós cuidamos disso. Esse não é o Velociraptor. Mostram que os ninhos deles estão concentrados no interior da ilha. É carnívoro, caça em bandos. Dois garras mortais. Os tiranossauros podem continuar nos... Deixarmos o território deles. Não, não aposte nisso. Propõe. Certo, é o pterossauro. Acho que deveríamos começar a nos mexer. Poderíamos. Água altamente utilizada. Esperar que seu capitão decida voltar para a ajuda. O Rex acabou de comer. Não vai nos perseguir, hein? Me sacrificando. Então os problemas dele terminaram. Meu ponto. Vamos em frente. Vamos começar logo a andar. Em algum lugar nesta ilha está o maior predador que já vi. Se ele não se render, vou. Ah, deixa eu ver. Desde 65 milhões de anos e a única coisa que você sente... Falou o Everest sem nenhum oxigênio. Desceu quase morto. Pra viver. Novo empreendimento. Está começando muito bem. Minha equipe está entrando. Alguém que assume todo o risco. Alguém que volta. Sabe quando tenta falar? Garanto que seus filhos serão afiados como navalhas. Da ilha. É a pior ideia da longa e triste história. Vamos fazer uma pausa. Cinco. Hã? Roland. Hã? Uma palavrinha. Hã? Me espera aqui. Tá bom? Em frente! Fica reto. Quando foi a última vez que o viu? 10, 15 minutos. Se ele estiver vivo, vamos achá-lo. Os outros continuam. Da Harding. Ninguém conta pra mim. Certo? De pé! Isso aqui. Prédio de operações. Como sabe disso? Faz uma hora. Então, pastor. Thank you.
Mais rápido que puderem. Disseram que o centro de comunicações... Será que quebrou? Não sei, acho que não. Operações. Espere por nós. Cada segundo conta. Quer achar que pode conseguir? Certo. Base, operações Líder Harvest para base Harvest. Prossiga, Líder Harvest. Ok. Preciso que envie salvamento imediatamente. Nossas coordenadas aqui, 85 graus. Nós fazemos o seu futuro. Agora. Este. Me tirar na sala. O Roland pode mostrar onde o Neo está. Tem pressa com isso. Eu adoraria estar voando, olha. Ah, Roland. Viagem?
mas este animal e o filhote simplesmente vão compensar tudo. Só um macho. Mas ele está vivo? Qual é o problema? Ele não sobreviveu. É sério, sinto muito. Carro para você no parque em San Diego, se quiser. Na obra da morte. Daqui a meia hora. O sonho de da construção de um complexo turístico a milhares de quilômetros. Eu acho. Meia volta, não, entrar no seu carro, mirem. Então nós vamos inaugurar o Parque dos Dinossauros San Diego com uma... O navio está aqui. É tão emocionante. Sim, sim. Esse é o sinal emitido por eles. Venture 5888. Capitão do SS Venture, aqui é o chefe do ancorador. Está se aproximando do quebra-mar em velocidade de flanco. Reduza imediatamente. Você está entrando na área das docas. Reduz. Devíamos ter ficado no carro. Soludo. Eu não sei. Como eu estou? Vegetais ou animais são proibidos nesta área. De 10 miligramas. 10 miligramas deveriam tê-lo colocado em coma. Ele parou de respirar. Na dosagem certa, vocês puseram o animal em estado narcoléptico. Agora ele virou... De avião. Olha, sedamos ele com isso aqui. Com filhote? O animal está desidratado. A primeira coisa que vai fazer é ir até uma fonte d'água, trazê-lo de volta para a doca. O barco ainda pode estar em condições. Estou pensando. Mesma coisa aqui. Onde é o local? Tauro no quintal. O quê? Benjamin, o que foi? O que está fazendo? Tem um dinossauro no quintal. Ah, mas ele sabe. Eu vou te falar. Pra ele, ele não pode ficar a noite inteira assim. Não é. Ele pensa se ele fosse dormir. Ele está ali. Está sedado. De novo? Sabia? Pode ser um... Ele até pode ficar feliz em nos ver. Ei, o que pensa que... Se realmente quiser nos impedir, atire. Pedros. Aqui. Não, não.
Está aí? Você está aí? Agora, onde no momento está o animal e presumimos estar se aproximando da metade da viagem. Jim, você... indo até a ilha. São 206 milhas náuticas do nosso local, 3 minutos, hora local. Uma das maiores preocupações da Márcia é assegurando-lhe que os incidentes de San Diego não se repitam. Nossa entrevista de hoje cedo com John Hammond, que é coitada, não só no retorno destes animais para sua ilha... Absolutamente imperativo. Que tramudo de regras. Para a preservação. Necessitam de nossa ausência afastar. Um jeito... Ilha Nublar, 200 quilômetros a oeste de Costa Rica. Vamos rápido! Terá as armas carregadas! Agora pode ir! Portão! Levante o portão! Mano de Dios, República Dominicana. Olá, Juanito. Onde não está ele aqui? Ele pede desculpa. Temos um processo de 20 milhões. Queria estar com a filha. Ela está se negociando bem. Baixando, força, todos. Os seguranças estão muito ansiosos, sabe? Eu tive que prometer que faria. Sempre atrasam tudo. Juanito, vão retirar o investimento. Vem a ver. O pessoal do seguro se acalma. Eu já consegui aí um mal. Para de Montana. Luz, eu quero mais luz. Por que não? Pessoal. Porque Granter morreu. Mas que beleza. Montana. O sentimento é mútuo. Dê uma olhada. Mora. A resposta deve ser imediata. Você dispara o radar. Esse novo programa... E onde está a graça nisso? Pós-mortem nos ligamentos da nuca. De comprimento. Olhe só que... Ele... E veja os ossos em meia lua no... Ora, é sério. Vejam o pubis virado para trás... E mesmo a palavra raptor significa ave de... Parece um peru de 2 metros. Tá bom. Aqui vamos nós. Tente-se imaginar no peito de uma clareira. Ele anda como um pássaro, balançando a cabeça, como o T-Rex. E ele não o verá se você não se meia. Então ele olha para você. E é os outros dois raptores, que você nem sabia que está. Padrão de ataque coordenado. E existem muitos. Uma garra retrátil de 15 centímetros, como uma lã. Ele atacaria... Talvez na barriga, arrancando seus intestinos, quando começarem a comê-lo. Ei, Alan, você queria amedrontar o garoto? Ter um como aquele? Eu não quero aqui. Qual é o problema com crianças? A Ellie, eles são... E fedem. Eles não fedem. Alguns fedem. Desligue o motor! Desligue logo! Quero! Que diabos... Para hoje, eu garanto. Me prazer finalmente conhecer o Dr. Grant. Certo. Quem é o imbecil? O senhor Hammond. Desculpe a entrada dramática, doutora Sá. Deixar que esquente. Vamos, sentem-se, sentem-se. Cozinha. Eu irei direto ao assunto. As pessoas de imediato. É um dom da Costa Rica. Eu a aluguei do governo. Muito espetacular. Não poupei despesas.
Faz aquela que eu tenho. Deixar as crianças loucas. Pode dizer o que... Saber no ano que vem. Isto é, se os advogados não me matarem antes. Não temos nenhum. Eu, sim, infelizmente. Tenho opiniões. Que tipo de opiniões? Peitadas. E se eu pudesse convencê-los a testemunho por escrito, eu poderia voltar ao trabalho. Que tipo de parque é esse? Sabe de uma coisa? Por que você... Eu tenho um avião esperando em Chotô. Temos um novo esqueleto hoje. Bem, eu poderia compensar tudo por mais 3 anos. Onde está o avião? Costa Rica. Não devia usar meu nome. Viu? Ninguém liga. Belo chapéu. Não entrega 50 mil a mais por cada embrião saudável. Saudáveis não valerão nada se não sobreviverem. O fundo gira e abre. Vocês, hein? A alfândega até 36 horas. Sim, então. Os embriões têm que... Noite na Boca Leste. Veja se ele entende direito. E... Sua companhia abocanha 10 anos de pesquisa. Bem, nós tentamos. Era o que se acostumar com o Dr. Mal. Caótico, caótico, na verdade. John, não me explicar direito suas preocupações com a... Ah, John, John. Ah, não, só, John, você sabe que não. Você já ouviu assim. Atratores complexos. Com o conceito de atração. Um astro do rock. Ah. Tem muito vento. Procure se divertir. Uma coisa da ilha. Seus investidores que eu represento estão preocupados. Em 48 horas, você... Para mais devagar. Pare. Alan, esta espécie de veriforme está... Conseguiu? Seu louco safado, você... Vale, estão errados. Esta é uma criatura de sangue quente. 9. Puxa vida. Vamos, hein? E são velozes? Tiranossauro Rex. Uhum. São Tiranossauro Rex. Vida, Dr. Setler. Bem-vindos. Eles se movem em manadas. Como? Bom dia, bom dia, bom dia. Tecnologias mais modernas. E não estou falando tão surpreendentes que irão capturar a imaginação. Que estamos sem emprego. Quer dizer extinto? Aqui vem ele. Bem. Olá. Olá. Digam olá. Sim, eu tenho falas. Bem, eu... Mostrar. Primeiro, eu preciso de uma gota de sangue. Dói. Calma, John. Faz parte do milagre da clonagem do quê? Nunca se extraiu DNA inteiro. Como consegue o sangue de um dinossauro de 100 milhões de... Quê? O quê? Uma gota de seu sangue contém milhões de cadeias de DNA, como eu. É um esquema genético para... Como os dinossauros deixaram seu esquema 100 milhões de anos, haviam mosquitos como hoje. Dinossauros. Às vezes, depois de... Depois de muito tempo, preservando o mosquito dentro. Com milhões de anos com um mosquito dentro. Usando técnicas sofisticadas, eles... Dinossauro. Uma cadeia com plantelas como essa. Uma vez por segundo, por 8, comprida. E como é... Supercomputadores e sequenciadores de genes geneticistas, as falhas na sequência do DNA. Completaram o código. Uau! E agora... Essa sim, ainda não foi composta. Aí é claro... É impressionante, John. Não, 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 não. Não temos animatrônica aqui. E não é
Espere aí. Um, dois, três. Mulher nas dobras até às 18h45. Henry, por que não me disse? Eu quero estar... Vamos. Vamos, pequenino. Vamos bem. Empurre. Vamos. Eles reconhecem e confiam na primeira... Bem, certamente não com os que se reproduziram largados. Não há nascimentos não autorizados, porque todos os animais do parque são fêmeas. Que está você? 26 graus. 33. Levantou a saia dos dinossauros? Não, são fêmeas de qualquer maneira. Só precisam de um hormônio extra. Pegam isso. John, o tipo de controle que você quer é que a vida não pode ser contida. Ela se libera, ela... É isso aí. Um posto só de fêmeas pode se... Ah. Vocês criam raptores? Como eu ia dizendo, preparamos um... Cada chilena, acredito. Vamos? Falhou no Quênia. Meio alarmista, receio, mas conheço... Mesmo. Já cacei tudo que se pode caçar. Quilômetros por hora, se forem soltos. E são exímios saltadores. Que demonstram aqui terá vindo temperado. Originalmente tínhamos 8, mas quando ela... Essa aqui, quando ela olha para você, ela fazia com que todas atacassem as cercas. Mas... Procurava uma falha na cerca, sistematicamente. Bem... O que vocês farão? E aí, outros passeios virão após... E podemos cobrar o quanto quisermos. 2.000 por dia, 10.000... Este parque não foi feito para atender só o super rico. E teremos também o dia de promoções. A falta de humildade demonstrada perante a natureza me deixa... Diferentes do que eu e o senhor... Vocês são bem piores. Deixe. Mas é... Não há porquê. Não, eu quero ouvir todos os pontos. No que está fazendo aqui, a força genética, a maior força que... Para generalizar... Se me permite, eu vou lhe dizer... Obtê-la. Você leu que os outros não se consideram responsáveis. Vocês, antes mesmo de saber o que tinham, vocês o patentearam. Isso, isso. O quê? Eu acho que não está no... Sim, mas seus cientistas se preocuparam tanto, se podiam conseguir que... Extinção. Se eu fosse... Não, não. Se eu fosse... Essa não é uma espécie que foi extinta pelo desmatamento. Jesus escolheu para a extinção. Como podemos ficar à luz de uma descoberta... Violento, penetrante, que deforma o que explora... Bem, a pergunta é como pode... Você tem plantas aqui que são venenosas. Você é cristão e elas se defenderão violentamente se necessário. Uma pessoa aqui que pode entender o que estou tentando... Todos queremos acompanhá-lo. Eu e duas espécies separadas por 65 mil. Como podemos ter alguma ideia do que... Devem estar aqui para me defender contra esse pessoal e a única pessoa... Vocês quatro terão companhia no passeio no... Crianças! Obrigado pelos presentes. Obrigado pelos presentes. Foram ótimos. Hein, crianças? Não são maravilhosos? Estes serão seus transportes. Eles andam nestes trilhos no meio da estrada. Topo da... Você toca o lado direito da tela e ela fala sobre o que você quiser. Eu vou com a doutora Settler. Ora, isso é ótimo. Bom, algumas espécies podem ter evoluído. Eles não se parecem com pássaros. Bateu na terra em algum lugar, no México, e fez... Em que carro você vai? Aí eu li algo na Omni sobre esse... O tempo, e eles morreram por causa do tempo. E meu professor... Ela disse pra eu ir com você que ele fazer bem. Drogas para a partida das 19 horas. Ao oeste daqui. Ai, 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 por que não... Segure-se bem. Para poder enxergar por cima. Eu estou fora de controle. Informações apropriadas serão selecionadas ao... Lá. Bem-vindos ao Jurassic Park. Fique com ele. Agora é de Richard Kine. Não poupei despesas. Os Dilophosaurus. Dilophosaurus? Sabemos agora que os Dilophosaurus são venenosos. O que o carnívoro acoma à vontade? Ah, não vejo... Jurassic Park. Alan. Oi. Não deviam funcionar com as baterias dos carros. E os computadores nem estão sincronizados. Dos dedos? Nem até 3 dias.
Acha que toda esta automação é conexão e tire bugs de 2 milhões de códigos pelo que eu... Seus problemas. Ah, tem razão, John. Tem toda a razão, sabe? Tudo é o mesmo. Nunca debatemos aqui. Neles. Obrigado, pai. Dennis. Certo. Vai roubar ciclos do computador. Perderemos todos vocês. Deus cria dinossauros. Deus destrói dinossauros. Dinossauros, Terra. Tentaremos provocar o Rex agora. Fique olhando. Qual o problema? Ser alimentado, ele quer caçar. Dinossauros no passeio no parque, certo? Sim? Eu odeio esse homem. Você viu o tiranossauro? Ele não obedece. Eu ainda não entendi bem o caso. Sistemas complexos. Simplificando-se só. Okay. Vamos fazer uma experiência. Devia estar parado. O carro está pulando. Agora, digamos que uma gota de água caia em... Aham, certo. Certo. Agora não se mexe. Eu diria que é no mesmo lugar. É mesmo. As variações mínimas, hã? De sangue de seus vasos, imperfeições na pele. Imperfeições. Isso é o quê? Imprevisibilidade. Eu tinha razão. Ninguém poderia prever que o Dr. Grant... Ah, e aí está outro exemplo. Pare o programa. Eu já lhe disse que precisamos colocar travas nas portas dos veículos. Armazenagem resfriada de embriões. Restrita. Tem um livro do Barker e ele diz que os dinossauros morreram... Alguém que acha que não devíamos estar aqui? E o livro dele era bem mais... Você está bem? Ei. Oh. Eu posso? Mudam a Dracorizoba. Ela está doente. Meu Deus. Eu já vi. Obrigada. Quais são os sintomas? Desequilíbrio. Dê uma olhada. Tudo bem? É, estou mesmo. Sim. Tem certeza? Tenho que ver as fezes do dinossauro. A tempestade não se dissipou. Nem mudou de rumo, boss. Tem certeza que é preciso? Não vale a pena arriscar, John. Senhores, último transporte para a doca sai em 5 minutos. Droga! É um belo monte de coco. Certo. Então ela sofre de meliatox. Fechamos. Persistente. Não sabe o quanto. É coisa. Executar? Devo insistir para irmos embora. Bem... Claro, é um jipe a gasolina. Posso deixar, não tem certeza? Sim, quero ficar com ela mais um pouco. Não, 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 ouça, você tem que me dar um tempo, eu já fiz minutos. Não prometo. Veículos dos visitantes. Duas ausências e um triceratops doente. E pior, John. Alguém quer um refrigerante ou algo assim? Comi doces, eu vou pegar um salgado. Achei que alguém quiser. Bom, você me pediu para 20 minutos. E alguns sistemas podem ligar ou desligar, mas... Executa. Cronômetro. Tenho 3, adoro crianças. Por isso? É casado? O casal namora a senhora Malcolm. 4, 3... O sistema de segurança das portas está desligando? Velociraptor. Stegosaurus. Mitriacanthosaurus. Agem resfriada de embriões. Restrito. Edler está... Está... Me desculpe. Vocês dois estão... Sim. Não mexeu em nada. Nós paramos. Ilha. Encontro, Nelly. Cheque as máquinas. Controle manual. Olha só essa mesa. Por perigo, cerca eletrificada.
Doca Leste. Acesse segurança principal. Acesse, disse a palavra mágica. Mas que droga! Onde esse pessoal faz? Os telefones também não funcionam. As crianças estão bem? Nem perguntei. Por que não estaria? Eu não disse que você estava. Eu sei. Foi isso. Na caixa, debaixo do assento. É pesado? Talvez seja a força querendo voar. Cadê o bode? Oh, meu Deus. Ele largou a gente. Ele largou a gente. Tu vem à vontade, o jeito é. Sempre. É baseado em movimento. Lanterna, desligue a lanterna. Ele só nos verá se nos mexermos. De segurança menos zero. Ele está desligando o sistema. Mas com a checagem desligada, o computador não mostra o que foi. Quantas de código são? Uns 2 milhões. Eu. Será que você poderia pegar? Claro. John. Não posso fazer Jurassic Park funcionar. Oh, droga! Mais da estrada. Doca Leste. É só encaixar isso aqui. Aquilo ali, enquanto... Meus óculos! Eu posso pagar. Droga! Você vendeu, você vendeu. Você quer? O que você quer? Encharcado, eu não tenho comida. O que você quer, hã? É? Quer brincar? É? Pare, pare. Não é à toa. Salvar o seu irmão. Quero que você fique bem aqui. Fazer isso. Tim? Tim? Odeio escalar. Odeio árvores altas de...
Você está bem? Eu vomito. Me dê a sua mão. Para ninguém que você vomitou. Me dê a sua mão. Isso. Venha. Venha. Vamos sair daqui. Falta pouco. Se metem. É sim. É como sair de uma casa quando se escala. Nunca se olha para baixo. Mas nunca. De novo. É, mas pelo menos você. Onde? Dr. Grant! Grant! Acho que está na. Kate. Ian! Ian! Podemos. E vamos! Espere! Espere! O outro carro! Eles não estão aqui. Viu isso? É um... Estou meio apavorado aqui. Vamos lá, vamos rápido, dê a partida. Vamos lá. Estão ouvindo isso? Vamos, sim. Vamos, sim. Isso. Eu odeio subir em árvore. Brachiosaurus. Estão cantando. Não deixe os monstros irem até aqui. Não são. Mas faria uma exceção para você. Eu odeio outro tipo. Instinto. Eu não sei, Lex. Ah. Sabe como se chama um dinossauro cego? Dinossauro. Me pegou de novo. Venadossauro Rex. Que é? E se os dinossauros soltarem enquanto a noite toda? Isso. Experta em dinossauros. A atração que construí com Edcott Lane. Era um carro e uma gangorra. Vendo as pulgas, mas você está vendo? Eu queria mostrar algo que não fosse uma ilusão, que pudessem... Um objetivo... Mas não se pode só racionalizar, John. É preciso... Não. Contratar o Nedry fez, tudo será corrigido. John. A próxima vez será impecável. Nunca teve controle. Esta é a ilusão. Eu não tive respeito suficiente por este poder e agora ele está... Morta são as pessoas que amamos. Não, eles estão lá fora onde as pessoas estão morrendo. Não poupei despesas. É um braquiosauro. É um vegetossauro. Vinha, garoto. Vinha. Parece que ela é uma vaca enorme. Ei, vem cá, garota. Vem cá. São um gênio. Foi o que eu disse. Deus. É um ovo de dinossauro. Mas... Ele é anfíbio. O que é isso? Para preencher as lacunas da sequência de genes. Daram com o dos sapos. Alguma espontaneamente em um ambiente de sexos iguais. Vejam. A vida encontrou um meio. Ele está louco. Ele está completamente fora de si. É a única opção que nos resta. Nunca encontraremos o que ele não vai voltar. Então, desde... É a única maneira de apagar tudo o que ele fez. Quando religados,
Correto? Temos os telefones de volta? Sim, teoricamente sim. Isto está absolutamente fora de cogitação. O contingente lisigênico que cria uma enzima defeituosa no metabolismo, pois eles entram em coma e morrem. Pessoas estão... Por favor, desligue todo o sistema. Segurem-se. Vê isso? Está ligado? Deu certo. Interruptores, temos que religá-los, recarregar os sistemas. Como são os interruptores? Estão no outro lado da unidade. Pense até que o Sr. Arnold volte e o sistema esteja... Pelo mapa, eu diria que o centro de visita... O que é aquilo? Carimimos. Eles... Eles... Quero ir agora. Vejam só como come. Por favor, vamos. Olhe. Olha só quanto sangue. Sim. Alguma coisa está errada. Os grandes parques têm contratempo. Quando abriram do Caribe, os piratas não vão comer os turistas. Olhem, não posso... Não pode ir andando pela estrada, sabia? Bem, não vou... Eu vou com você. Certo. Desculpe, isto não será como ligar a luz da... Olha, instruções certas. Estou no canal 2. Certo. Parada deve ter desligado a cerca. E se nós... Nós estamos soltas. Temos, conseguiremos. Não, assados. Oh, Deus. Nos arbustos. Está coisa nenhuma. Está na mira. Senhor Arnold. Ótimo. Agora. Certo. Estou descendo. Depois, como ele volta assim. 1000 volts. Isso quer dizer que não está ligada. Super legal. Droga, sem saída. Ellie, olhe para cima. Siga isso. E aposto que posso subir e pular do outro lado antes de você chegar. Não é uma corrida. É. Isso. Ótimo. Calma. Interruptor com a mão. Precisa bobear a mão. Muito bem, aqui vou eu. Forte. Certo. Carregado. E diz, aperte para fechar. Aperte. Aperte. Botões vermelhos ligam os sistemas individuais. Que cinto de iluminação. Cercas externas. Tim! Você vê 3, 1, 2, 3! É você, Rex! Eu tenho que pegar o Tim! Tá bom. Tim! Ah, Deus! Isso, garoto. Isso, garoto. Calma, Tim. Vou ter... Lex, você cuida. O grande Tim, a grande tor... Eu volto logo. Prometo. Ellie! Onde você estava? Thank you.
A menos que tenha... Sistema. Conseguiu! Conseguiu! Sim! Você conseguiu! Segurança, o que você quiser. Funcionando. As crianças estão bem? Vai arrebentar o vidro!